Vamos agora começar o nosso tour por Mato Grosso do Sul. Já vou direto para os estúdios da CBN Campo Grande com a Glória Maria. Glória Maria, parece que tem concurso aí já com data e inscrições aí para serem abertas. Da onde que é esse concurso? Bom dia novamente. Bom dia, Israel, que nos acompanham. Exatamente. Concurseiros de plantão já podem começar a comemorar, porque o ano de 2023 vai chegar aí com tudo para quem sonha em ingressar aí na carreira pública. O projeto de lei orçamentária anual de 2023 estipulou cerca de 16 bilhões para orçamentos de editais, né, de concursos públicos, gerando pelo menos 55 mil novas vagas disponibilizadas para cargos novos e também cargos vagos, né? Diversos editais já estão sendo lançados nos últimos dias, inclusive lançou agora recentemente o do Banco do Brasil, né, que é um exemplo desses editais que estão sendo lançados. O concurso do Banco do Brasil é um dos maiores da história do Brasil e já tem data para acontecer as provas. Já tem aí 1 milhão e 600 mil inscritos para fazer essa prova e as inscrições podem ser feitas até o dia 24 de fevereiro e as provas serão realizadas no dia 23 de abril. Então já fica o recado aqui para quem está assistindo, entrar lá no nosso portal que tem todas essas informações, mas também para fazer as inscrições é só acessar lá o edital do Banco do Brasil, que tem inclusive na página deles, que lá tem todas as informações com data, o que tem que levar, o que não tem que levar, como que faz a isenção, né, para você poder fazer esse concurso. Tá tudo bem detalhadinho lá. Israel.